Vai começar? Não, eu não pode. Eu não, olá, boa noite. Começamos mais um Caixa Preta. Hoje a gente tem um convidado especial. Não sei como que a gente define essa palavra especial, mas enfim. Uma pessoa que veio falar de fotografia e a gente, para mim é uma grande honra ter ele aqui do meu lado, porque a gente já trabalhou junto em muitos projetos e ele é finlandês e vai trazer um pouquinho desse diálogo sobre o tema que foi escolhido na enquete, que foi fotografia como instrumento de poder. Além de fotógrafo, ele também é fotojornalista. Eu não vou ficar falando, eu vou deixar que ele mesmo se apresente mais tarde. Mas eu tenho a honra de ter Jarkko Wikström. Obviamente, estou falando o nome errado, porque não sei pronunciar direito o seu nome até hoje, mesmo a gente se conhecendo há talvez 13 ou 14 anos. Isso. E eu estou mais uma vez aqui com Vinícius Elero. Até achei que era de mim que ele estava falando. Mas... Pode ser também. Chegou no finlandês e eu percebi que não. E a gente então vai conversar um pouquinho hoje sobre fotografia como instrumento de poder. Será que a gente dá conta? Não, né? Dificilmente. Alguém estudou alguma coisa para falar sobre o assunto? Hoje não. Hoje eu falei. Dá. Então acho que é isso. É, um pouquinho de passagem. Jarkko, se apresenta um pouquinho, fala um pouquinho sobre a sua trajetória, resumidamente aí. Certo. Sou um cara interessado que conheceu o Brasil, interessado de tudo, conheceu o Brasil de 7 anos atrás, resolvi vir estudar fotografia no Brasil. Querendo trabalhar na fotografia, acabei estudando bastante mais fotografia, trabalhando no ramo de fotojornalismo. Que mais? Aí aconteceu que eu fui para o lado científico desse negócio e fiquei trabalhando em pesquisas midiáticas durante um tempo, até voltar na prática trabalhando numa produtora audiovisual, que eu acho que o Alisson conhece bastante bem. Foi com o Alisson, então, trabalhamos. E depois disso comecei ainda a juntar o mundo de pesquisa
brasileiro e finlandês nos últimos anos. Resumidamente isso. A única coisa que eu estudei na minha vida foi fotografia em cursos superiores formais, cursos livres, um pouco de musicoterapia, então é uma bagunça bonita. Mais ou menos isso. Muito bom. Talvez uma questão importante que eu sempre tive interesse de conhecer o mundo de artistas e fotojornalistas brasileiros e trazer também algumas coisas que eu acho máximos lá da Finlândia para o Brasil. E no fundo de hoje temos, por exemplo, uma foto e hoje vamos falar alguns exemplos que temos discutido nos últimos anos. É isso aí. Posso fazer uma pergunta já, assim? Ué? Eu acho que é isso que tem que acontecer. Não, porque eu achei legal, porque lá na Finlândia você conheceu fotografia brasileira e você veio por isso para cá? Você falou não. Não, conheci aqui mesmo. Eu vim por outras razões, pela aventura, e o curso mais fácil de entrar era de fotografia. Dava para juntar, morar na praia e estudar alguma coisa e ganhar a bolsa da Finlândia, então acabou sendo fotografia. Deu certo, né? É, mas deu certo. É um mundo interessante, que funciona como ponte para muitas outras coisas. Eu acho que essa é a questão de hoje. Por que poder de imagem, uso de poder? É o uso do nosso espaço midiático com uma linguagem que usamos muito, mas talvez não entendemos, não deciframos. Muda muito de um grupo social para outro grupo social. Então, fotografia pode ser um caminho que abre conversa de muitas outras coisas. É, uma das coisas que a gente falou aqui no primeiro episódio do Caixa Preta é que a gente faz fotografia para pessoas. Isso é uma questão interessante. A gente não fotografa para outra coisa. Então, na verdade, se a gente está fazendo foto é porque de algum jeito a gente quer conversar, quer dialogar com pessoas. E aí essa questão das pessoas é que a fotografia pode servir de ponte, né? Então ela é um meio. E essa coisa do meio e do fim faz toda a diferença, né? Faz. Eu queria que você falasse um pouquinho, não sei se a gente já começa por ali, mas eu queria que você falasse um pouquinho sobre qual que é a sua visão sobre o novo jornalismo, esse momento que a gente está vivendo, em que as imagens protagonizam, e como que você vê, pode falar um pouquinho sobre alguma experiência, algum colega ou a sua experiência própria, com relação a força da imagem hoje no jornalismo, se mudou, se isso está, como você vê? É, muito interessante a pergunta. Realmente, todas as experiências minhas de 2009 para cá meio que voltam nessa questão mesmo. Do novo jornalismo, durante os estudos lá do curso de mestrado, ficamos procurando referências mais novas, liderado por nosso professor doutor Anssi Männistö, da Universidade de Tampere, maiores referências mundiais no uso da tecnologia digital que antes não tinha, significando as novas conexões, principalmente internet, uso de vídeo, que finalmente a maior parte do mundo, a internet aguenta o uso de vídeo. Ficamos acompanhando várias tentativas novas de construir novamente as regras de narrativa. Ao mesmo tempo, fomos conhecendo no Brasil essa mesma movimentação. Para a gente, maior referência foi Media Storm, dos Estados Unidos. Na realidade, uma produtora que entendeu uma diferença de vídeo, imagem, que vive, que mexe, vídeo mesmo, e fotografias animadas. Então a questão é de escolha, edição, é que nem focar em alguma coisa, ou escolher o objeto que você fotografa, alguma coisa que você vai passar do mundo, 360 graus, escolher uma coisa que você vai mostrar. E no vídeo ainda parar o tempo para você reparar os detalhes. Quem fazia normalmente no jornalismo essas decisões era o editor de fotografias, que vai avaliando o conjunto da imagem com texto, quais significados são ancorados,
com o texto ali embaixo, e esse poder não era do fotógrafo. Então, sempre o material do fotógrafo era usado somente como matéria-prima para uma construção de uma obra jornalística inteira, como se diretores hoje usam atores. Não é o ator que é o protagonista de um filme de ficção. Ele é material que o diretor usa. Só que a gente tinha essa lenda do fotógrafo, autor, não era autor. E nessa nova movimentação parece que tinha vários tipos de tentativa de trazer esse poder de decisão, de criação de narrativa de volta para fotógrafo. E ali tem um link para fotozines, que ninguém vai te dizer o que contar, em qual ordem, porque você que é o autor daquele processo todo. Fotolivros, parcialmente, é a mesma história. E isso tem a relação, então, com instituição. Você perguntou como está o jornalismo. O jornalismo, dentro de jornais, está em crise. Nos últimos 10 anos, em mundo todo. Mas o jornalismo, não. O jornalismo mostrou novas formas. Aqui, claro, o exemplo mais usado, Mídia Ninja, o poder que o uso da imagem tem. E que o jornalismo não depende dos jornais. Muitos colegas meus acabaram trabalhando no jornalismo fora de jornais e fazendo jornalismo, fotojornalismo, tão bem que os jornais correm atrás deles e de vez em quando pedem as fotos, mas não foram contratados por ele. Claro, imagem é a idioma, linguagem que é usado mais na era de internet. Texto é livros, texto é e-mail, parece cartas, textos pequenos não é... Eu não posso expressar a importância de uso de imagem, mas eu acho que o ponto interessante ali é a questão das instituições. Então, o jornalismo começou a viver cada vez mais fora dos jornais. Aqui no Brasil, eu vi isso acontecendo, participamos de palestras, conversas de grandes fotógrafos que não eram bem-vindos mais para a Folha de São Paulo. O mesmo desenvolvimento houve lá na Europa, em todos os países que eu conheci. É uma coisa que achei legal que você falou, e hoje a gente está aqui na São Judas Campos Unimonte. A gente tem um curso de cinema que tem crescido muito nos últimos anos. É até meio chato de falar da gente mesmo, né? Mas a gente ganha tudo que é prêmio, a gente está ficando cada vez mais insuportável, na verdade. Mas uma questão que é interessante é a gente pensar assim, que eu acho que o pessoal que produz cinema e audiovisual também podia se apropriar dessa possibilidade, dessa suposta liberdade que a gente tem hoje de produzir material. Eu queria te pedir, não precisa ser agora, eu acho que a gente pode depois, se você pode depois nos comentários do vídeo, colocar alguns links de colegas que estão conseguindo desenvolver, conseguindo materializar essa ideia aí, dessa liberdade. Porque se eu não dependo de um veículo, eu tenho muito mais liberdade, né? Mas o que essa liberdade também nos traz de sufocamento, né? Sim. Eu acho que é uma coisa interessante, porque o que caracteriza? Quer dizer, se eu tenho uma história para contar... Preciso ser jornalista? Quem que é o que me valida para contar aquela história? Né? Então, eu acho que, de alguma forma, inclusive nós estamos aqui com a Jaqueline Lemos, que é coordenadora dos cursos de comunicação da Universidade de São Judas, está assistindo a gente aqui. Sim. Ela poderia falar muito melhor que eu, obviamente, sobre a questão do jornalismo, mas eu queria trazer essa discussão, então, sobre essa relação de contar a história. Né? E se isso, de alguma forma, pode servir de estímulo para os nossos alunos. Sim. Primeiramente, claro, vamos colocar nos comentários lá alguns links, algumas referências. Poderia resumir, assim, claro, você tem que contar histórias que a sociedade quer ouvir. Senão, você ou tem que ter uma herança boa ou você vai morrer de fome. Eu gostei da apresentação fotógrafo. Eu me identifico como fotógrafo, tive formação de fotógrafo, formação boa ainda, e sempre fiz meu dinheiro de outras coisas, que é uma característica muito comum entre fotógrafos. É isso aí, é ser fotógrafo. Meu caso também é assim. Sim. Contar histórias
tem uma relação de profissionalismo. É um campo amplo que também tem que entender. Sistemas de idiomas, signos. Se você não sabe o que, que é feito naquela área, o que, que foi feito na história, não se chama de jornalista. É, tem uma tradição de centenas de anos que você precisa conhecer. Em geral, é de falar que você é profissional de alguma atividade. Além de dominar o ofício, normalmente significa que você conhece a história daquele campo, daquela profissão, e acompanha os acontecimentos atuais, tanto na pesquisa quanto no campo de trabalho. Então, você sabe tudo que um profissional daquela área precisa saber. E, claro, cada país tem suas organizações que dão aquela autorização de se chamar de jornalista. É, lá na Finlândia tem União de Jornalistas. Sem ter passado por curso X, você não pode fazer parte e você é pilantra, você não é jornalista. Boa! É simples. Só que tem também isso, jornalismo não é somente comunicação, é um campo que tem as suas regras, o seu efeito na sociedade, seu papel na sociedade. Cada contador de história não é jornalista, que nem nós todos podemos cantar, tocar violão, não vamos dizer que somos músicos. Não somos até algum certo ponto. Então, claro, cada dia mais contar histórias e usar as ferramentas de jornalismo, uhum, de comunicação virou o direito de cada um. E até uma necessidade de ter uma interação entre outros seres. Eu acho que essas coisas misturam. Uhum. É, mas é uma questão interessante. Eu não tenho uma definição final. Não, mas eu achei muito interessante. Boa discussão. E uma coisa que é legal, que, então, na Finlândia ainda existe uma necessidade de um curso para você ser jornalista. Que aqui no Brasil agora não existe mais, né? Não existe a obrigatoriedade do diploma. Sim. É, também não tem mais. Mas tá. Eu acho que tem uma ética ali. Para você se chamar jornalista, não significa que você foi uma vez contratado por um jornal. Perfeito. Você escreveu alguma coisa só e não é por isso que você... E eu acho que você tocou numa palavra que interessa, né? Ética. Será que... Como que a gente lida com isso, né? Ao mesmo tempo que eu tenho liberdade, eu não tenho um veículo, eu não tenho uma censura de alguma forma, não tenho uma edição, mas e aí? Quem baliza, né? Como que a gente determina... Volta aquela questão do poder, né? Que é quem baliza o poder que essas coisas todas têm, né? Que quando você falou de instituição, eu pensei em Foucault. Foucault fala muito dessa coisa do... Instituição e poder são coisas que andam juntinhas, né? E aí, quando você democratiza e você relativiza em algum nível a questão do jornalista, você relativiza também a notícia em si. Tanto que fake news só aparece no momento que todo mundo consegue produzir notícia. Pois produzir é. Notícia não quer dizer produzir notícia verdadeira. E aí essa é o limite ético. É um ponto interessante. E vocês já viram fake fotografias? Já. Dá pra fazer, né? Claro. Como que vai aquela frase lá dos mentirosos? Qual frase? Qual delas? A fotografia não mente, mas os mentirosos podem fotografar. Ah, boa essa. É. A fotografia não mente, mas os mentirosos podem fotografar. É, porque quando a fotografia começou, ela era associada à verdade, né? Sim. Então, mas... E aí, mas isso caiu muito rápido, né? Então, mas caiu, mas não morreu, né? Ainda é muito associado. A imagem tem esse poder. E o fake news também trabalha dentro dessa lógica. Que, eu vi a imagem e por isso é verdade. Sim. É raso e, ao mesmo tempo, é profundo. Não, eu vi, né? Fica aquela coisa... Não, eu vi, gente, eu vi. É. Entendeu? E aí, como que é? Por exemplo, a Cristina Demidel lá com Afronauts. É fake? Então... Mas ela brinca com isso, né? A gente está dando umas voltas legais em volta dessa questão mesmo. Eu acho que ali tem tudo a ver, uma construção orgânica de uma instituição que valida o seu profissionalismo. Fake news só existe porque pessoas não têm mais alfabetização de decifrar mensagens feitas por profissionais ou não por profissionais. Sim. Que tem uma base.
E fotografia, sim, ainda carrega um pouquinho disso, mesmo que já foi liberada faz tempo, dessa função de validação de verdade. Os teóricos escreveram que, na realidade, é o contrário. A gente entende que seria dessa forma, mas primeiro você tem uma concepção, um conceito. Você, por exemplo, sabe que não existe disco voador, certo? Ou você sabe que existe. E você já... Se você acha que não existe, mas você vê fotografia de disco voador, você não acredita. Porque a sua concepção já está pronta. Mas se você acredita que existe, sim, a fotografia funciona como prova. Sim. Mas não é aquela a última referência no final. As crenças estão antes, né? Crenças estão antes. É que a fotografia, ela isolada, não existe. Ela só existe a partir do diálogo, né? Inclusive, fotografia não existe. Aí. É, ali é uma discussão que a gente começou muito tempo atrás. O meu professor doutor, o Janne Seppänen, coitado da Leia agora. Grande pesquisador da área. O doutorado dele chama Fotografia Não Existe. Que é o conjunto de 4 artigos internacionais, que é mais ou menos a ideia que fotografia somente tem significados num contexto cultural. E por isso não existe sem o contexto cultural e sem as referências que os signos carregam dentro das fotografias. Só que depois ele chegou numa outra conclusão, na próxima pesquisa, bem cara, feito sobre o conceito humano, que é o grande segredo ainda da ciência ocidental. Vários pesquisadores de várias áreas da Academia da Finlândia ficaram pesquisando alguma coisa de percepção, consciência, e ele chegou numa outra teoria sobre fotografia de um núcleo material, que é o que difere fotografia de outras imagens. E ali a gente chega na questão da verdade. Que toda essa narrativa de verdade vem porque tem um rastro da partícula de luz que passou em algum objeto e por algum processo ou químico ou digital. Aí não tem diferença entre fotografia analógica ou digital. Essa mesma partícula de luz é um núcleo material que vai viajando através das suportes materiais até o olho quem olha. Esse é meio que aquele fio condutor entre quem está olhando e a verdade. O significado daquela partícula pode mudar de qualquer forma. Quem modifica o signo são editores, impressor, curador, fotógrafo, mas que existe ainda aquela relação com o sol que existe no céu e o nosso olho. Então, a teoria é uma materialidade que não é tão tátil. Mas que existe uma materialidade, sim, e por isso talvez a fotografia exista, sim. Pode ser. Pode agora ser. Não vamos poder concluir nada, né, nesse momento. Mas será que a gente consegue ver alguma fotografia? Você podia comentar alguma fotografia de... Eu tomei essa liberdade, né? Certo. De fotógrafos que você já me apresentou, que eu só conheci porque você me apresentou. E eu queria que a gente conversasse um pouquinho. Vamos lá. Será que a galera pode pôr aí pra gente ver? Vamos ver o que vem primeiro. Reconhece assim já, Yarko? Não. Nunca vi na minha vida. Ah, ótimo. Vamos ver, vamos será passando. Que não é de suas férias, não? Pode ser. Está bem parecendo, inclusive. Parece Praia Grande. É, eu lembro, normalmente eu lembro. Assim. Isso ficou de fotógrafo que eu lembro. Ué, mas já tiraram? Não, eu quero ver as outras. O que está acontecendo? Não quero ver a gente. Mas não era do suas férias? Não, não, não era. Praia Grande. Eu não sei o que tem alguém na produção gritando lá atrás e eu não sei o que está acontecendo, eu não consigo nem ver ele ali direito. Bom, aí você reconhece. Esse aqui eu já reconheço. Grande influência para mim. Chama Esko Mannikka, um dos fotógrafos que são conhecidos também aqui no Brasil. A Leia não dá conta. A nossa intérprete está lá rindo para não chorar. Esko Mannikka. Esko. Ele foi
no começo, metade dos anos 90, escolhido o artista jovem do ano. Na Finlândia, já ocupando uma exposição muito grande no Museu de Arte Moderna de Helsinki. E logo em seguida foi convidado para fazer uma exposição coletiva no Bienal de São Paulo também. Então, por isso, é conhecido no Brasil também. Ele fez primeiro o fotolivro dele sobre homens solteiros da zona rural do norte da Finlândia. Acho que tem mais foto que mostra um pouquinho disso. E esse livro aí ficou bem conhecido pelo mundo, inclusive virou um item de coleção. Maravilhoso. Assim, conteúdo completamente contrário àquela imagem moderna que o nosso país queria emitir de si. Olha, não combina essa imagem nem um pouquinho. É interessante, acho que é legal de falar, né? Você tem uma conexão com o Grupo Ânima. Sim. Certo? Certo. E uma das coisas que o Grupo Ânima aqui, que para quem não sabe, o Grupo Ânima, a São Judas é do Grupo Ânima, e o Grupo Ânima tem várias instituições Brasil afora, né? E o Grupo Ânima está estreitando relações com Finland University. Isso. Então, na verdade, a educação finlandesa, ela é referência no mundo. E existe uma questão de imagem também, né? Então, a gente, quando imagina a Finlândia, quando esse ícone, país nórdico, tal, não é essa imagem que vem à nossa cabeça. Isso é incrível, né? Não mesmo. E aí, se puder voltar naquela imagem de Natal, por exemplo, o nosso ministério usou Papai Noel como um símbolo durante as Olimpíadas, como uma atração. Mascote. Mascote das Olimpíadas do nosso país. E aquela coisa, Lapônia, renas, natureza bonita, limpa. Não homens solteiros, bêbado, tomando uma cervejinha barata, sozinho numa casa construída nos anos 60, cheia de tralhas, sem nenhum design nórdico e cores horrorosas. É quiche. Genial. É quiche e melancólico ao mesmo tempo o negócio. Aí a questão desse fotógrafo, na realidade, é que eles gostaram dele como retratista da verdade. Então tem toda a ligação com o documentarismo. Só que quando você começa a olhar um pouco mais aprofundado as fotografias do documentarista, você vê que o documentarismo foi muito bem detalhadamente construído. Uhum. Então a gente volta de novo. O documentarismo construído. Recorte, né? Aquele recorte bonito, que quebra um pouquinho a regra da propaganda, assuntos, escolha de assuntos que são aqueles que quebram o paradigma da imagem construída como propaganda, uso do elemento exótico da Finlândia como atrativo para a fotografia documental, faz parte da história como o documentarismo entrou no campo de arte fotográfica. E Esko Mannick, com certeza, foi um dos que fez isso de uma forma maravilhosa. E essa questão que você trouxe, né, Vinícius, tem uma combinação de fatores essa imagem, ó. É difícil de descrever, né? Ela passa alguma relação entre o fotógrafo e o fotografado que é difícil de descrever. E isso me chamou a atenção, me lembro o dia que eu vi essas fotos pela primeira vez, eu não lembro, eu estava exausto, com todas as condições desfavoráveis para mergulhar no mundo da imagem, eu não conseguia tirar o olho, eu queria ver cada imagem, todo mundo estava ao meu redor achando que eu estava com algum problema, e eu realmente estava. Eu não estava conseguindo lidar com essa questão que não se explica na imagem. E ele virou um dos meus fotógrafos favoritos por isso, né? Porque tem coisa que eu não consigo explicar. E era uma naturalidade de estar presente num momento que não era para estar presente. Um cara de meia-idade para lá, de cueca, na casa que não é construída para ninguém ver. O design vem disso, né? Uma construção visual de alguma coisa que você quer mostrar. Tem um caco ali que ele compõe com a imagem. Isso. Não é aquela coisa lisa que a propaganda passa, que é... Você nunca vai pegar um cara com a meia, com o reboco no...
Isso. No negócio. É tipo, não é montado. Isso se relaciona, e é muito louco para mim pensar que... Eu nunca tinha visto o trabalho dele, é a primeira vez que estou vendo aqui agora. Mas que o que diabos eu sei sobre homens solteiros de meia idade no norte da Finlândia? Absolutamente nada. Sim. Só que eles conectam com a gente fácil. Pelo menos comigo se conectou. E é muito louco isso. Porque tem umas particularidades muito loucas que... Olha aquela imagem. E fica aquele contraste. Assim, a narrativa dele é que eu sou um deles. Eu estou me fotografando. Só que não. Esses são homens solteiros do norte e o cara é o artista fotográfico celebrado internacionalmente. Diga-se de passagem, quando a gente fala norte da Finlândia, a gente está falando que boa parte do ano é uma temperatura muito baixa, certo? Isso. E boa parte do ano não tem sol nenhum. Tem esse fator, né? Que é melancólico. Demais. Passa agora, muito que tem uma história assim, social que as mulheres estudam mais. Então, mulheres buscam sair de municípios pequenos lá para chegar em centros urbanos onde tem mais gente, mais possibilidade de estudar, subir na carreira e tal. E tem municípios e lugares no país e na Europa onde só vai ficando homens velhos que talvez coisa. Nunca vão ter. Nossa, com quem namorar. É muito interessante. O que mais que a gente tem aí para a gente olhar? Tem mais alguma coisa aí?